Mais uma vez de novo, mais uma vez aqui, ó, galera. Tudo bem com vocês? Mais um vídeo de subir e surf aqui, tá ligado? Desde o último vídeo que eu gastei, galera. Quer dizer, que gravei e gastei. Eu dei uma evoluída aqui, porque... Usando boneco, segundo os personagens, tá ligado, galera? Isso aqui. E virou isso aqui, no vídeo antigo vocês viram que eu não tinha nada disso, mas como o pai é rápido, então... O pai precisa desse personagem aqui, ó. Vocês estão vendo isso daqui, esse carinha aqui, que é assim, agora tá assim. Eu tô usando esse cara que eu liberei, galera. Ele é difícil pra liberar, mas eu consegui, galera. Então, vamos continuar aqui, né? E eu vou continuar com ele aqui, galera. E vamos gravar um vídeo aqui de boaça, tá ligado? Daquele vídeo. E não vai que vai, né? Começar a gravar, não vou falar muito. Deixa de enrolação e vamos começar o vídeo.
Então, galera, esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima. Tchau.